Bom dia, meus inscritos queridos do canal do Cícero Ferreira. Hoje eu vim na casa do seu João, da dona Nelly, e de repente eu encontro aqui um pessoal trabalhando. São gente da gente, gente da roça como nós. E eu encontrei aqui um pessoal ferrando cavalo a quente. Já fazia tempo que eu tinha desejo de fazer uma matéria como essa. E eu nunca tive o prazer de conseguir. Hoje, pela graça de Deus, encontro aqui um parceiro trabalhando, como vocês estão vendo, ferrando esse cavalo que está aqui ao lado. Só esse cavalo aqui tem ou tem mais? Só esse? Você é parente da, do seu João por que parte? Você é neto? Sou neto. Da dona Nelly? Da dona Nelly. E do seu João? Seu nome? Gabriel. Gabriel. Bom, gente, esses dias vocês me cobraram o seguinte: aonde eu gravo? Então eu estou gravando na cidade de Limeira. Bom, deixa eu ver agora esse rapaz que está aqui. Qual é o seu nome, meu amigo? Flávio. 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 Aqui está o Flávio, trabalhando na bigorna, trabalhando com essa ferradura aqui. E ele estava dizendo para mim que o trabalho é quente. Da fornalha está aqui, ó. Trabalho é quente. E o teu ajudante, o teu parceiro, o teu sócio, não sei qual é o nome dele. Gustavo. Gustavo. Vocês são daqui mesmo, gente? Não, a gente somos lá de Engenheiro. Ah, são de Engenheiro Coelho. Gente, Engenheiro Coelho é uma cidadezinha próxima daqui de Limeira, viu? Onde eu estou hoje. E eu sei que vai ter gente aí que vai gostar demais de ver isso, porque se eu estou gostando, porque vocês também vão gostar. Vocês falam a minha língua. É, meu pessoal, como vocês gostam dessas matérias, Deus me abençoou que hoje fui feliz nessa chegadinha aqui, ainda que eu vim tarde, viu? Disseram pra mim que eles começaram 7h30. O pessoal aqui acorda cedo. A fornalhazinha ali tá 1000 por hora. Vocês fazem na hora, então? Na hora. Chegou, a pessoa encomendou o trabalho de vocês, vocês vêm? Chegou, estamos chegando. Depois você me passa o telefone, deixa no canal pro pessoal te procurar. Com certeza alguém vai ver isso. Observei, vocês fazem peça por peça e pata por pata, né? Isso. Quer dizer, cada ferradura dessa você já sabe a pata que vai depois, sim, né? Sim, é porque tem uma marcação, filho. Ô Aline, você que tem fazenda aí em Rondônia, olha que coisa gostosa que eu tô gravando aqui hoje. Sei que você e seu marido gostam muito, né? Deixar lá um pouquinho tranquilo eles lá, para mim não ficar muito perto, para não incomodar eles. Thank you.
pessoal, é o seguinte, às vezes alguém pode dizer assim, ah, tá judiando do cavalo, o cavalo tá sofrendo. Aí eu pergunto pra esse rapaz que tá aqui agora ferrando, por que o cavalo dá aquelas puladas pra trás, que nem eu vi aqui agora? Às vezes é um cavalo que nunca foi ferrado quente, né? Que assusta com a fumaça, tudo é a primeira vez dele, né? Segunda vez já tá mais tranquilo já. Ah, entendi. É, assim como eu entendi, outros entenderão, com certeza. Agora tá na hora já de colocar mesmo as peças. Qual o nome desse animal que você deu pra ele? Loira. Loira, é, a loira vai ficar toda chique hoje. Você começou esse trabalho aonde? Aqui mesmo no estado de São Paulo ou você veio de fora? Isso, vim de fora. Sou mineiro. Ai, bênção de Deus. Aí, pessoal de Minas Gerais, meus queridos e amados mineiros. Esse aqui é mineirinho também, que nem nós, ó. Cidade que você nasceu? Sou de Porteirinha. Porteirinha, não tive o privilégio de conhecer não, mas nas minhas andanças eu ainda vou lá, viu? É, muito bom lá, hein? Mas onde que não é bom em Minas? Fala pra mim. Ixi. Então esse carinho, esse amor que a gente tem por Minas vem de sangue mesmo. E você trabalhava lá, fazia esse trabalho lá, e por que você veio acabar parando aqui na nossa região? Ah, meio que mais serviço, né? Quer dizer, esse tipo de trabalho aqui, é, que nem você tá fazendo a quente, é a primeira vez que eu vejo mesmo, igual eu falei pra você aquela hora. É, você é um dos poucos ou talvez o único que faz? Não, tem bastante. Ah, tem bastante? Tem bastante. Isso aí eu vou perguntar a título de curiosidade. Você cobra por pata ou você cobra no montante? Chega e fala, é tanto. Cobra tudo no fechado. Ah, fechado, né? Dá um valor e a pessoa vai e fecha com você. Um já tá... Aí você dá um trato mesmo, só falta depois pintar, né? Botar a cor de rosinha nela. Aí o capricho na vida é tudo, né? Qual o nome dessa ferramenta que você está usando? É o jacaré. Esse outro que ela está com a pata em cima, vocês também têm um nome para ele? Pedestal. Pedestal. Bom, esse aí é uma grossa ou uma lima ali, né? Uma grossa. Uma grossa mesmo. Pô, mas fica bonito o trabalho, hein? Eu falei de pintar, brinquei com vocês agora, mas dá para pintar mesmo, gente. O rapaz é caprichoso lá. Já tem uma ali pronta, que belezinha que ficou. Aí pessoal, é só encomendar o trabalho dos meninos aí, chamar eles para fazer um trabalho aí no sítio de vocês, nas fazendas. Eu vou deixar o telefone no final do link para vocês, no final do vídeo para vocês entrarem em contato com eles, tá bom? Que é bom, a gente quer perto da gente, né? Um bom trabalho desse, com certeza vocês vão se interessar. Muito bem, pessoal de Ipuyuna, a terra do carreiro, vocês podem entrar em acordo aqui com eles, eles são de engenheiro Coelho, estado de São Paulo, viu gente? Tá certo? Flávio Mendes, tá marcado aqui embaixo, ó, Tomé Ferreiro, casqueamento e ferrageamento, pessoal. Tá o telefone deles aqui, ó, um vivo, um claro, tá certo? DDD19, muito bem gente. Tá marcado aqui também, doma de equinos e muares, tá vendo que beleza? Então vamos lá, vamos continuar no registro aqui, ó. E você sabe que o certo é pegar cedo mesmo, porque daí o sol tá mais... Melhorzinho, tá mais fresco do que pegar muito tarde, porque esse calor pra trabalhar sempre fica difícil.
Vocês são parentes ou só são amigos? Não, a gente só somos amigos, né? É, mas tem amigo que é melhor que parente. Com certeza. Essa é a grande verdade. Eu sempre falo isso. Tem amigos que é melhor que parente. Vocês chegaram a fazer conta dessa por dia, gente? Média de 10, 12. Eu não sei se seria bom falar valores aqui. É melhor que a pessoa ligue para vocês, né? Porque senão algum concorrente pode ver e ouvir. Você já sabe como é que funciona, né? Melhor deixar que você fale para quem te ligar, né não? Opa! Um preço bom. Gente, uma coisa eu falo para vocês. O rapaz tá molhadinho aqui e não parou até agora, como vocês estão vendo, hein? Significa que eles não vão chegar aí para fazer o trabalho e ficar perdendo o tempo de vocês e o deles também. Eu hoje, volto a falar, Deus me abençoe em ter vindo aqui, porque essa aqui para mim, eu achei que eu fosse gravar lá em Minas. Que achado, hein? Puxosa. Traz lá o esmalte lá pra nós. Madalena chegou aqui agora do meu lado, tô brincando com ela. Bom dia, rapaz. Isso era oi pra mim. Esse aqui a gente chega, ele gosta de. Qual que é o nome dele mesmo? Olha lá. Sansão, ó, o Sansão aqui, já vem chegando. Era, Tontão morreu, né? Tontão morreu faz tempo. Tontão era no céu. Vem, Sansão. Aqui, ó. Eles são de dinheiro. Então vou lá. Oi menina, tá me conhecendo, é? Pessoal, vocês não reparam, não tá um pouquinho escuro, viu? É porque nós estamos no contra-sol. Mas é o mesmo trabalho que ele fez na outra pata, tá fazendo nessa aqui também. Só que tá no escuro nesse caso. É, isso é bom pra todos nós. Esse trabalho que você está fazendo aí, logicamente tem um tempo de que essas ferraduras ficam na pata do animal, né? E logicamente isso é pelo tempo também que ele vai andar, pelo lugar que ele vai pisar, se é asfalto, se é pedra, né? Isso. Mas assim, uma média de quanto tempo demora para fazer outra troca dessa? É 35, 40 dias. Tem gente que deixa mais, tem gente que deixa menos. Mas o normal mesmo é igual unha, né? Você tem que estar sempre mantendo o tamanho do casco certo, o aplume dele, né? Porque se deixar muito grande, vai começar a prejudicar aqui boleto, tendão. Então não dá certo. Tem que tirar no tamanho certo e manter sempre certinho, né? Tipo o aplume do animal, que é o. Porque na hora que ele vai pisar, existe até a forma correta dela ser colocada para ele não pisar torto, né? Você vê se ele tá pisando torto já pela prática? É, ou você tem um molde, alguma coisa assim? Tem muita gente que usa o compasso. Tem muita gente que usa. Outro vai mais no olho. Vai tudo assim. Você vai na experiência, né? É.
baixo aqui, ó. Sempre que queimar, tem que sempre tá tirando a pressão da sola. Colocar a ferradura, nunca tá apoiada no casco. E às vezes pisa numa pedra, o animal começa a sentir. É porque vai pegar o ferro naquela parte que você acabou de tirar, né? Isso. Esses pregos vocês compram pronto ou vocês fazem ele? Compra pronto. Antigamente tinha que ser moldado, um por um. É, os pregos já é mais sempre veio pronto, né? Agora a ferradura não. A ferradura, umas fazem na hora, outras vem pronta. Ah, agora eu percebi, isso é igual a madeira. Se você estiver colocando errado, você tem que parar, tirar, né? É, tem a guia certa. É pra guia dela. A guia certa. É, pra pegar do jeito correto, né? Pra não ir, no caso, pra não ir na pata do animal, né? Isso. Rapaz, mas isso aí, quantos centímetros tem até alcançar? Aqui a parede do casco varia muito do cavalo, né? Ah. O cavalo que tem quase um centímetro de parede de casco. Tem cavalo que não tem muito isso. Aí você tem que bater sempre no casco, tirando fora a linha branca, né? Graças a Deus que para cada profissão Deus tem as pessoas certas, né? Olha os dois aí também. Isso aí, o nome correto de todo esse trabalho, todo esse processo que você está fazendo, qual é? Ferrajamento. Ferrajamento. Isso. Pode pôr lá. Você trabalha com isso há quantos anos já? Ah, já está indo para os 10 anos. E vocês estão juntos há uns 10 anos também? Ou... Não, ele está junto comigo aí tem uns 3, 4 anos já. Se conheceram aqui? Isso. Você veio de Minas e você é daqui? Já daqui, já. Ah, você já é daqui e esse aqui é mineirinho. Isso. Não perdeu o sotaque até hoje, né? É. E nessas minhas andanças aí, por causa dos meus vídeos, eu com certeza vou conhecer aquela região, se Deus quiser. Pelo visto, tá pronto? Só montar e passear. Só montar e passear. Ei, garotona, ganhou um jogão de... Ferradura nova. O outro não vai então? O outro já foi já. Ah, esse foi o primeiro. Primeiro. Você gostaria de falar mais alguma coisa? Queria registrar mais alguma coisa aqui? Não, tranquilo. Bom, então já mostrei. Gostou do serviço? Já mostrei o telefone de vocês. Terminaram o serviço. A fornalinha vai esfriar a que hora? Vai um tempinho, né? Ah, daqui a pouco ela tá. Esquenta ela de novo. Bom, gente, foi um prazer. Foi um prazer registrar vocês trabalhando. Eu consegui, graças a Deus, ainda pegar uma boa parte do trabalho. E vou colocar no canal. Eu espero que as pessoas gostem. Espero que as pessoas entrem em contato com vocês, viu? Vocês sejam abençoados no trabalho como vocês são. Tá certo? Obrigado. Dá um tchauzinho aqui pra nós. Tá. Muito obrigado. Pessoal, eu tô voltando aqui para mais uma gravação, que é o seguinte, o animal tá gripado, ele tá preparando para aplicar um antibiótico, coisa nessa linha. O rapaz, então, não entende só de fazer ferradura não, também entende de aplicação, tá vendo? E o dono do animal tá aqui, ó, então a confiança tá sendo dele para com ele. Já como já conhece, sabe que pode deixar o rapaz aplicar tranquilamente. Essa gripe é que você está falando que tá nos dois, então? Uhum, nos dois. Vai no pescoço isso aí, Flávio? No pescoço, na veia. Tem o lado certo? Não, né?
Trazer mais 20 aí. São 40? Cadê? Dá outra aí que eu vou. Deixa na seringa. Boa. Tem contato aqui. Eu estava conversando com ele, gente, ele é de Porteirinha, Minas Gerais. Eu não sei se eu registrei ali conversando com ele, mas ele é de Porteirinha, Minas Gerais, viu? É mais um dos nossos que está aqui. Nós encontramos aqui no estado de São Paulo, trabalhando aqui com esse pessoal. E isso aqui, como ele já falou, da nossa região mesmo, você é nascido onde? Não, ele é lá de Minas, eu sou daqui. Não, você é nascido onde? Aqui? Não, eu sou lá nascido em Limeira mesmo? Limeira mesmo. Limeira mesmo. Família qual que é a sua? A minha é do Silva, Amaral, Pereira. Ah, não tive o privilégio de conhecer ainda não. Ou mais daqui mesmo. A minha família lá em Minas é Barbosa. É. São os Barbosa, mas é tudo taiobeiras. Nossa, lá é muito conhecido a família Mendes, né? O Mendes. Nome é Flávio Mendes. É, esse dia eu fui para uma pequena cidade chamada Cabo Verde. Tive o privilégio de conhecer uma família chamada Reis. Família abençoada. Esse carinho para o animal veio de seus pais, veio por uma necessidade? Veio de berço, já de família, né? Família, né? É um animal, ele. Uma vez que você pega carinho no animal, é brincadeira. A gente trata assim com um amor muito grande, né? Esse já foi na primeira, hein? Beleza. Ela já é mais arredia, né? Tava falando do seu avô. Foi um prazer saber que você herdou esse amor por animais. Porque hoje em dia, meu irmão, esse jovem que eu tô vendo aí... Uhum. Quer nada com nada. Não. Mas ainda tem muitos parceiros nossos nessa terra, viu? Pronto, foi feito um tratamento aí. Antibiótico. Antibiótico, né? Que foi aplicado neles? Isso.